E galera, beleza? Com aqui pra mais um vídeo. E hoje, galera, estamos aqui para jogar Murder novamente com vocês, gente. Hoje estamos aqui com a turma do Scooby-Doo, gente. Eu sou Scooby-Doo. Eita, tô matando. Misericórdia. Vamos lá, gente, olha só. Estou aqui com a turma do Scooby-Doo e aparentemente a Velma sumiu, porque eu estou aqui com o Fred, que no caso é o John Jones. Estou aqui também com a Daphne, que é o Tiger. E eu também estou aqui com o Salsicha, que combina muito, o Paulinho. Vamos lá, gente. Vamos ver se a gente encontra esse assassino que tá tentando matar, né, a Velma, né? Porque eu acredito que a grande maioria conheça, né, a turma... Eu acho que eu encontrei. Não, não encontrei, não. Scooby do meu filho, cadê você? Cadê você, meu filho? Salsicha, eu tô aqui. Não sei como é que fala. Oh, eu acho que eu vi quem que é, hein? Gente, ah, eu acho que é o menino. É o menino de preto. Ai, matou! Que isso, velho? Eu morri rapidinho. É o menino de preto? Gente, eu queria tanto ver. Ah, não, não é salsicha, não. É só a coisa. Mano, eu queria encontrar vocês, queridões. Eu não tô encontrando vocês, entendeu? É a minha de branco, co. É a minha de branco. Olha! Não, não é não. Não é não. É um carinha de preto. É de preto. Tá, é eu. Vou tentar não encontrar com ele, tá? Vamos lá. Corre! Ferrou, tá aqui! É um gato! Mano! Alguém me ajuda, o assassino tá atrás de mim! Cuidado! Ele matou o Umbro. Ah, ele é um Pokémon, galera! Ele é o Umbro. É um Umbro. Gente, a gente morreu feio, viu? Essa turma aqui de detetive tá horrível, entendeu? Eu só queria falar isso pra vocês. Ué, você morreu também? Eu morri, todo mundo morreu agora, né? Que incrível. Horrível! Tá no beta, hein? Tá no beta. Inocente novamente. Eu não sei imitar a voz do Scooby-Doo, gente, mas é mais ou menos assim, tá bom? Vamos lá. Salsicha, cadê você, Salsicha? É assim não, Tofi Maria. Que coisa horrível. Ai, meu Deus do céu. Salsicha, calma. O Speakable tá aqui, gente. Meu Deus do céu. O que é que foi? A Daphne, então tá gorda a Daphne, queria falar. Achei! É o minho de máscara do Jason, cuidado galera, corre! O Jason, encontramos o assassino, vem aqui, Fred! Mano, não... eu morri, velho, pra quê, velho? Cadê a Daphne? Não, esse aqui Daphne. É o Johnny. Daphne, a sua namorada é a Daphne. Ah, velho, não é não, gente. Dá um beijinho na Daphne, vamos lá, eu só quero ver. Vai, Fred, dá um beijinho na Daphne, Fred. Não, o co. Gente, para de zoar, estou imitando igualzinho. Galera, já, eu sei quem que é o carinha já, viu? É o com cara de Jason? Não, não é não, porque não tem ninguém com cara de Jason. Exatamente. Tem sim. É esse Dark, ó, Dark. Ah, mano, matou eu, velho, pelo amor de Deus, por que vocês não falaram antes? Ô, Paulinho, você demorou muito pra falar, você foi péssimo, tá? Salsicha horrível, ó lá. Matou a... Aí, mataram ele, ganhamos, muito bom. Perdemos, mas ganhamos, entendeu? Muito fácil, gostei. Olha só, gente, estamos dentro de um castelo lindo de maravilhoso, tá ligado? E nesse castelo a gente vai precisar encontrar o tal assassino, né, gente? Eu só tô meio com medo assim, porque eu tenho mania de cair no Void, assim, só brincando, tá ligado? Ô, Cole. Oi. Eu não sei se você já assistiu Scooby-Doo, né? Obviamente que já, mas normalmente todos os vilões, eles ficam no castelo, então toma cuidado. Mas, ó, tem a tática... Do Fred. Se separar e procurar, entendeu? Só que o Fred tá um cocô hoje, que ele não tá dando as táticas, não tá dando as cal. Entendeu? Ah, que é, velho? Meu Deus do céu. Ai, sai daqui de perto. Quem que é? Quem que é? É uma menina de cabelo laranja, velho. É a Mirs Jamilson. Ah, eu pensei que era Tamilda. Ah, Tamilda, gente. Ô, no Scooby-Doo, quando tem um episódio no castelo, é um carinha, é aqueles carinha lá de armadura, tá ligado? Aí eles têm que desmascarar o cara. Cuidado, Cole, atrás de você. É ele? Não, não é ele, não. Cuidado, Johnny. Pelo amor de Deus. Cadê vocês, gente? Nós precisamos se unir, entendeu? Eu tô na parte de cima. Era pra se separar, mas unir-se vai ficar bem melhor, entendeu? Ah, eu acho que eu já consigo matar, talvez. Calma. Pera aí que eu estou chegando. Só que vem cá, ô. Vem cá, Scooby do meu filho. Tô aqui, Salsicha. Então, se chama. Oi, Salsicha! Olá! Eu tinha uma amiga que falava Salsicha, e não chamava de Salsicha. Cadê o assassino? Olha lá, olha lá. Pela maldita mafiosa. Olha lá, tá só esperando, gente. Cadê? Só falta mais. Horrível, não gostei. Salsicha! É aquela menina ali? Aham, é. Eu errei! Vai, Poli! Aê! Olha, gente, eu queria falar pra vocês que o Salsicha é um dos mais cagão, entendeu? Mas esse aí foi o melhor Salsicha, porque a Daphne não fez nada, só tava se maquiando. E o Fred não fez nada também. O Fred não tá me protegendo.
Pega obrigação, não, menino. Vai se proteger sozinho, vai. Oxe. Ai, Jesus amado, eu não sei o que foi que aconteceu com a Daphne, porque eu acho que ela deve ter comido 500 hambúrgueres, entendeu? Ela tá muito gorda, entendeu? Ô, Cor, eu tô achando que ela pegou nosso lugar, hein, velho. E o Fred tá feio e dentuço. Nossa. Beleza. Salsicha tá com cabeção de ET. Cala a boca! E o Scooby-Doo tá muito lindo! Nossa, gente, por que será que o Scooby-Doo... Oh. Lindo que? Coisa horrorosa! Cala a boca, se eu fosse assassino. O Scooby-Doo é bonito, só que o Cole... É mesmo, não é Scooby-Doo, não. Que Scooby-Doo que é esse com a vaquinha? Cala a boca, eu sou Scooby-Doo. Olha, gente, então... Paulinho, é Scooby-Vaca. Scooby-Vaca. Detestei o apelido. Ah, então a menina aqui, ó. A menina tá muito estranha, entendeu? É, vai com. Scooby-Moo. Detestei, Paulinho. Cale a boca, não quero mais falar já com você. Já eu não, já eu. Salsicha. Para, querida, mano. Tem um carinha de verde atrás da gente, Paulinho. Ele tá estranho. Eu acho que é esse Fred. Sua cara, menino. Oxe. Vai se saber. Scooby-Dooby-Doo. Parabaraio, a garota fé mistura. Essa música era muito boa, velho. Caraca, galera, quer que eu fico surdo aqui? Cala a boca! Não, você cantando, Tiger. Tá? Aí, come, respeita que agora eu sou salsicha rei aqui, meu queridão. Cadê rei? Que rei? Peraí. Ó, aqui, ó. Não, Scooby-Doo que é o rei de tudo, dá licença, sai. Ô, Paulinho. Sai. Que foi, Tiger? O John tá perto de você? O John? Não. Salsicha rei. Não, é salsicha ele. Não. Scooby é do ele. Rei. É ele. É ele. Eu não. Ele tá muito quietinho. É ele sim. É ele sim. Não, ele tá muito quietinho. Dizer, ah, ele sim. Esse canhão tava me seguindo. É, ele vai matar agora, velho. É o que eu tô dizendo. Ele vai matar agora. Ele não vai matar porque. Aí, ele? Ele acabou de matar aqui a menininha. Caraca, é dedo duro do cara. Ih! Ah! Não sei. Trouxa! Matei! Falei que era ele, Fred. Nossa, foi muito Deus. Co, a gente ele tem que matou se unir quem? Agora. A gente tem que ele se unir, matou. Co. Eu queria estar humilde assassina. Descobrimos que o Fred é o assassino, gente. Vamos matar o Fred agora. Tá meio da assassina. Que é isso? Mas que risada horrenda é essa? Ah, tá meio da... Não, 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 não. Conta pelada. A galera tá perguntando quem é o Murdy, coloca aí. Murdy e Johnny. Vai, conta. A gente tem que desvendar um mistério. Ai, mano, ele tava aqui, velho. Galera, eu sei onde ele tá, Ou não me chama o Salsicha. Então não se chame Salsicha. Mano, cadê? O Paulinho, você tá onde, Paulinho? Ah, mas se eu falar, ele vai vir pra cá, né, Coco? Cuidado, Paulinho. Ai, tô atirando flecha em mim. É o Co. Ah, nossa. Mataram eu! Só porque eu falei que o Co era morto. Ah, gente, pelo amor de Deus. Cadê o Paulinho? Matei. Boa. Ah, Johnny, não acredito. Vai, Paulinho! Sai! Help aí, gente! Help! Ai! Ai, meu coração! Manda aí, Johnny's a murder! Paulinho. Mano, que canhão, mano. Velho. Por que ele falou que fui eu? Porque era pra incriminar alguém, né? Nossa, mano, você é muito canhão, Johnny. Você é muito canhão. Galera, calma que eu tô em choque aqui, calma. Paulinho, você gosta de trap? Ai, que isso? Vamos ver, deixa eu ver o que o Johnny tá fazendo aqui, ó. Ele tá subindo a escada agora. Vou dedurar mesmo. Cala a boca! Tá subindo a escada. Vai. Ele apareceu ali. Cuidado, ele tá mirando a flecha em alguém. Vai mirar na menininha. Matou a menininha, gente. Matou a menina. Burra. Vai. Ai, matou o detetive que tava lá em cima no topo. Ai, eu pego ele, Vou pegar. É meu. Relaxa, amigo. Ele tá aqui, ó. Cuidado. Ele tá com o Paulinho, cuidado. Paulinho! Essa... Bom. Não gostei. Vai, menina, pega o arco. Vai, menina, sai daí, menina. Atira nele, menina, pelo amor de Deus. Vai, minha filha. Não é a Tamilda, não. A Tamilda, ela está possuindo o Johnny. Vai. Mano, vai, quase vai. Matou ela. Aê, acabou o tempo. Burro. Não acredito, mano. Ai, que ódio. Adorei, gente. Muito bom. Gente, se afasta do Johnny, porque ele é o Fred falso. Fred que... Ó, olha aqui.
Sai daqui, não quero falar com você, estou de mal, porque você matou o Scooby-Doo, entendeu? Nós devemos ser amigos. Eu sou seu amigo, olha. Não, que amigo coisa nenhuma. Eu que te criei, vamos lá. Vamos... Quem me criou? Ah, cala a boca! Ai, ah, é o detetive é pinguim! Corre! Afe Maria, acreditou que vai me... Mano, que sacana! Corre do pinguim! Ai, meu irmão. Ai, não consigo andar, porque eu não consigo andar pra ai, frente. Ai, Fio. Olha a Daphne gorda aqui, a Daphne gorda. Ah, o pinguim me matou. Oh, como que a Daphne tá conseguindo correr com esse peso? Vai cuidar da Daphne gorda. Quebrou. Ô, salsicha! Salsicha! Eu vou falar que ele é uma amiga minha. Salsicha! Aqui, ó. Aqui, entra aqui dentro, que a Daphne tá aqui, ó. Vai lá falar com a Daphne. Salsicha! Atrás, atrás. Vira aqui. De costa. Vai de costa. Aí, isso. Ai, meu filho. Bom. Ah. Cuidado com o pinguim, galera. Cuidado com o pinguim. Daphne, você tem que dar o seu jeito e encontrar Daphne. O arco. Você vai tirar o clipes da cabeça. O clipes não, o negócio. Vem, minha filha, vamos comer biscoito Scooby, vem. Ô, Paulinho, por dois biscoitos Scooby, você mata o Murder? Não, eu preciso ser tentar. Um ouro, porque você pegou. Ô, pinguim tá atrás da minha de amarelo, corre, minho de amarelo, Naruto. Naruto. Corre, Naruto! Menina de amarelo, é o Naruto. Ah, o Naruto morreu pro pinguim. Esse pinguim tá assassino. Mano, assassino só tem três pessoas. Tem o Salsicha, a Daphne e mais um. Aí em cima da minha errou o arco, porra! Aê! Mataram muito a Daphne, foi a Daphne. A Daphne gordinha, não correu, mas tem mira boa, muito bom. Muito bom, gente. Vamos lá para a última partida. E eu só quero ver, gente. Eu preciso ganhar bem dessa vez, entendeu? Eu preciso me sair muito bem dessa bagaça, porque eu já estou estressado, entendeu? Os caras vêm e matam eu. O primeiro que mata... Ó, mataram um já. John. Oi. Ai, meu Deus. Você escutou a vozinha quando ele... Eu vi, é o Cole. Aham. Sai daí, Caião. Que é o quê? Ô, Paulo, você estava perto do Coco desses dois carinhas morreu? Não. Então é o Cole, galera. Vamos lá. Sai daí! Não é o Scooby-Doo, é gente. Ó a vozinha, é o Scooby-Doo. Ó a vozinha, é ele, galera. É o... A vozinha real, mano. Tá bom, então. Vocês ficam aí, aí, ó, a vozinha. É ele, galera. É ele. Cuidado. Cuidado com a Daphne. Cuidado com a Daphne. Entregando assim mesmo, Cole? Ah, não. Cuidado, Tiger. Cuidado. Tem duas pessoas com arco aqui. Eu tô falando sério, não sou eu. É o Cole, sim. Cuidado, Tiger. Tô pegando ferro. Eu tô pegando ouro. Como que é eu? Ai, ele aqui, Tiger! Sai daí, Tiger! Ai! Vocês são muito burros, mano. Como é que vai ser Scooby-Doo? Ó, a voz dele, a vozinha. Falta só mais três horinhos. Fica aí, seus bestas, correndo, não tô nem aí. Ó, pior que eu acho que não é o Cole mesmo, não, velho. Eu acho que não é o Cole, não. Não. Ah, tá vendo? Fica falando aí da vozinha, tem nada a ver a vozinha. Ó, Johnny. Johnny, yes, papá. É Johnny, yes, papá. Fale certo, querido. Ah, mas é desaforado. Ó, mataram o detetive. Quem que é? Nossa! Quem é dessas duas? Ferrou. Ah, é o Steve. Pera, é o Steve. Quem é o é, Steve? Galera? Não sei. É o Steve aqui. Eu tô com o arco. Eu acho que esse cara é de azul aí, ó. Cuidado, Tiger, é um desses caras aí, Tiger. Ah! O Tiger morreu, ótimo. Boa, Tiger. Quem que é? Eu tô com o arco, gente. Quem que é? É o Steve, mano, não é possível. É o Steve, mano. Passou por mim, não matou, não. Ai, quem é? É aquele cara de azul, não é possível, mano. Mano, me ajudem a encontrar ele, pelo amor de Deus. Salsicha, meu amigo. Calma aí, galera, eu acho que eu cheguei. Salsicha. Ah, não, sai daqui. Quem que é? Tô cara atrás de mim. Ai, Cole, pera aí. Ah! Vai, Paulinho, você é isca, Paulinho, vai, Paulinho. Cala a boca. Oh, não. Mataram o Will! A menina matou eu, mano! Mano, foi a menina! Mataram o Scooby-Doo, a Daphne gordinha e também mataram o Salsicha. Só sobrou o Fred. Aqui, só quero ver se o Fred vai salvar a pátria, porque mataram todo mundo aqui, ó. Só quero falar lugar, isso. Né? Gente, que povo assassino. Olha lá. Ninguém fez nada. Gente, ó, a turma do Scooby-Doo não tá representando, entendeu? Não gostei nem.
Nossa, tanto corpo aqui embaixo dos Scooby-Doo. Então, gente, matou todo mundo. Nossa, o ruim é que o pessoal mata a gente, não sei porquê, o pessoal é tudo louco. Mas olha só, gente, queria falar pra vocês que este vídeo já ficou por aqui, eu estou visível, eu espero de verdade que todos vocês tenham gostado. Quem gostou tem que deixar muito like, se inscrever no canal, ativar o sininho, que é muito importante, tá? Não pode esquecer de passar no canal de todo mundo que participou desse vídeo, que é muito importante. Olha só, estamos aqui com peso, em peso, né? Também a Daphne Gordona. Ah, peso é o Tiger, nossa. Mas não tá aparecendo a Daphne Gordona, não tá aparecendo. Só está aparecendo o Fred horroroso, o Salsinha a cabeça do DT e o Scooby do lindo, tá vendo? Então é isso aí, gente. Babatumba, ó, o faraó voltará pra tumba. Valeu, falou e fui!